curso do funcionário da Ferbasa, da Macau, aquele Euclides da Cunha. É um projeto muito lindo, vim assistir o cinema que Euclides da Cunha não tem, eu fico muito feliz. Tenho certeza que essa cidade está muito grata com esse projeto maravilhoso. Vocês estão todos de parabéns. A equipe da Ferbasa é nota 10. Muito bacana, eu fico muito feliz em participar desse acontecimento.